Olá, detalhes de um carburador do Motosserra STHIL. A agulhinha pra cima. Será que você não molhou isso aí? Deixou com água lá dentro? Não. Ele falou que tem que dar no máximo. Pode entrar a combustão. Tá tudo certinho aqui, ó. Óleo 2 tempos. Que é bom pinguinho, né? 20 mg por litro.
like e obrigado por assistir.